Fala, rapaziada, achar meus parceiros, vem comigo, tamo junto. Rapaziada, para quem não me conhece, sou Fernando Bafoni, sou do Departamento de Engenharia e Qualidade da IRB Automotive e hoje estamos em mais uma Dicas Engraxamente aqui no nosso canal do YouTube. E hoje o nosso assunto é sobre o barulho na suspensão dianteira do veículo. Gente, nada mais chato do que aquele barulhinho na suspensão, não é verdade? E olha só, mas detalhe, esse barulho é quando você engata na primeira marcha, vai sair com o veículo, dá aquele estalo, vai fazer a manobra, né, engatando a ré e dá aquele estalo também. Ficou curioso? Se liga na dica e vem comigo. Ah, mas antes, não se esqueçam, se inscreva no nosso canal, ative as notificações e não deixe de dar aquele super like. Vem comigo! Vamos lá, rapaziada, olha só, aconteceu uma situação que eu troquei a trizeta, tá certo? Troquei a trizeta estava com problema, fiz a troca, fiz a verificação da tulipa, tá certo? Tudo nos conformes, tá ok? Após uma semana de uso, tô contando essa história para vocês porque aconteceu com um parceiro nosso, tá certo? E após uma semana começou aquele barulho na suspensão. Toda vez que ele ia fazer uma manobra, né, engatava a primeira marcha, ia fazer aquele arranque com o veículo, instalava. Engatava a ré, instalava de novo. E a gente troca muita ideia e a gente conversando sobre, eu falei para ele, cara, qual foi o histórico do veículo? Ah, chegou aqui a trizeta danificada. Eu fiz a substituição dela, verifiquei tulipa, se estava tudo certo. Eu falei, cara, verifica se não tem folga no conjunto. Ele falou, cara, mas tem uma semana que eu troquei. Falei para ele, mas assim, tudo envolve a qualidade do produto. Se for uma trizeta de qualidade ruim, ela pode ter um desgaste prematuro precoce. Olha só, gente, por incrível que pareça, não deu outra. Ele levantou o veículo no elevador, ele deixou o veículo engatado, tá certo? Desligado, e ele fez aquela movimentação na roda, né? E aquela movimentação, ela se estende por todo o eixo, indo até a tulipa, né? Até a trizeta ali. E a folga era muito grande, muito grande. Mas olha só, isso com uma semana da troca do componente, tá certo? Uma semana. Então ele desmontou esse conjunto para verificar. Gente, e por incrível que pareça, vou mostrar para vocês aqui. Olha só essa folga. Olha só esse espaço que tem aqui no rolamento de agulha dessa trizeta. Isso nada mais é, gente, do que é um componente de péssima qualidade, né? O cliente não tinha conhecimento, trouxe para o nosso parceiro, fez questão que aplicasse e aconteceu esse tipo de situação. Repare aqui na folga que existe aqui nesse rolamento de agulha. Agora verifiquem junto comigo a folga do nosso componente aqui, né? Do componente IRB. No caso é um IR 28201. Notaram? Olha só, que diferença, hein? Fica o toque, fica a dica para todos os parceiros de chave e balcão. Seja especialista com a gente, plante a semente, engraxamente. Até a próxima super dica engraxamente. Vem comigo, valeu demais!